no tag de volta e, galera, surgiu o nome do primeiro reforço que deve ser anunciado ao Grêmio. Isso mesmo, já vou falar pra vocês, mas antes quero indicar pra vocês um super aplicativo que é o YouCine, pra vocês assistirem filmes e séries de graça, inclusive também jogos de futebol ao vivo. Cara, é sensacional, tanto para Android como também para Smart TV. O link está no primeiro comentário fixado. Vai lá, baixa e assiste tudo que vocês puderem. Ah, é, tem série, filme, novela, muita coisa, cara, muita coisa. Então, vai lá, baixa e assiste tranquilamente de graça qualquer programa de TV aí no seu celular. Beleza? Vamos falar então um pouquinho sobre Reinaldo. Isso mesmo, o ex-lateral do São Paulo agora deve ser do Grêmio. Isso foi uma informação trazida pelo Nicola. Isso mesmo, a diretoria do Grêmio está então monitorando diversos jogadores e um da lista era o Reinaldo, jogador do São Paulo. E a informação que vem lá do Jorge Nicola, através do seu canal, diz que a diretoria acatou um dos pedidos do técnico e buscou a contratação do Reinaldo do São Paulo. Foi dito o seguinte: Reinaldo tem um acordo verbal para jogar no Grêmio. Me refiro ao lateral que durante bastante tempo esteve vestindo a camisa do São Paulo, titular em boa parte deste período. Não teve o seu contrato renovado. Rogério Ceni e a diretoria entenderam que o ciclo de Reinaldo havia acabado. Jogador que recebe aí na casa dos R$500 mil mensais. E muitos aí clubes, muitos clubes procuraram para a possibilidade de contratar o Reinaldo. Mas quem tinha mais capacidade, poder aí para contratar o jogador era o Grêmio e o Fluminense. E o Reinaldo acredita que terá menos problemas salariais no Sul do que no Rio de Janeiro. É essa a informação trazida. Então o lateral esquerdo, que está fora dos planos do Ceni e também da diretoria do São Paulo para a próxima temporada 2023, estaria fechado com o Grêmio e o anúncio do lateral deve ser feito ainda essa semana. Essa é a informação trazida por Nicola. Então podemos ter aí sim o primeiro nome, o primeiro grande nome de reforço do Grêmio, da gestão Alberto Guerra. Inclusive, falando em lateral, o Grêmio sondou aí, está sondando, na verdade, no mercado chileno, isso mesmo, o jogador Gabriel Suazo, que é um lateral esquerdo do Colo-Colo do Chile. De acordo com o site Rede Gol, que cobre o dia-a-dia da equipe do Chile, do Colo-Colo, o jogador de 25 anos foi procurado recentemente agora pelos representantes do Grêmio. E o Suazo tem um vínculo até o final de dezembro agora desse ano, podendo então assinar já um pré-contrato com outra equipe, podendo então deixar o seu clube sem que haja necessidade de uma compensação financeira. O lateral esquerdo foi um dos destaques do Colo-Colo na conquista do último campeonato chileno, despertando o interesse de equipes na Europa, mais precisamente na Turquia e na Itália. E conforme a publicação lá do Rede Gol, o Galatasaray e o Spezia fizeram também sondagens. Então esse é um jogador também que o Grêmio estaria procurando, estaria tentando, que é o Gabriel Suazo. Mas o grande reforço, né, o primeiro, não grande, mas o primeiro reforço que o Grêmio pode anunciar aí nessa semana é o nome de... Isso mesmo, Reinaldo. Comenta aí embaixo se vocês acham que esse nome vai servir pro Grêmio, sim ou não. E também não te esquece de baixar lá o YouCine, o link está aqui no comentário fixado. Tamo junto, gurizada, aquele forte abraço. Valeu, falou.